Never. Deixa eu me apanhar aqui. Deixa eu arrumar aqui que minha cara tá. Ai, meu Deus, peraí. Deixa eu arrumar. Deixa eu limpar vocês, rapidão. Prontinho, agora vamos começar o vídeo. Então, pessoal, vamos lá pro vídeo, tá? E, gente, quem perguntar por que eu tirei o aparelho, depois eu explico no outro vídeo, já deixa no comentário. Porque somos pobres. Ai. Pobre não usa aparelho. Ai, por que você tá usando, então? Não vou explicar depois, e eu espero que vocês gostem desse vídeo. Vão deixando muito like, inscrevam no canal, e vamos lá. Amor, as pessoas estão perguntando como que é que ele... A cara dele. Como que a gente se conheceu? Como que aconteceu? Tudo, tá? É sério, fala. Fala! Fala como que foi. Como que é? Quem que deu as sugestões? Quem que ajudou a gente? Um camarada que era meu amigo. Meu irmão. Fala mais alto. Vai, fala. Aí eu conheci ela. Pá. Não foi
assim, eu vou falar a minha parte, depois eu falo dele. Um amigo assim, meu me chamou pra ir conhecer uma amiga dele, que tava falando na casa dela. Eu tava falando com ele pelo telefone, nem conhecia ele. Ah, primeiro. Um amigo meu, né? Ela. O quê? Ela estava conversando com um amigo meu. Eu acho, né? Não sei. Oh. Aí eu fui lá conhecer, porque ele chamou eu pra ir tomar tereré com ela, né? Tereré. Tereré. Nem teve, olha. Não teve tereré. Não teve tereré, gente. É. Viu como você não lembra? Cara, céu, velho. Ah, mentira, aí trocamos umas ideias, pá. Aí eu pedi o número dela. E dele. Aí eu mandei mensagem. Gente, aí ele mandou mensagem pra mim. Aí a gente começou a conversar e pá, né? E depois a gente... Como eu tava... Naquela época, na verdade, eu não tava indo na igreja. Aí depois eu comecei a ir na igreja. Mentira, ela tava indo na igreja. Eu não lembro direito. Ela tava assim. Eu tava indo na igreja, gente. Eu sempre fui de igreja. Aí ela convidou eu pra ir na igreja dela. Eu fui. Aí teve um dia que ela chamou eu pra ir na casa dela lá também, de novo, pra jogar bola. Jogamos! Ah, mentira, isso nunca aconteceu, para. Realmente não. Gente, filho pequeno. Jogando bola. A bola foi lá pra esquina da casa dela, que ela morava na casa de esquina, né? Só que era murada lateral. Aí eu chamei ela assim, ó. Aí. Mentira! Mentira, a gente foi. Cadê assim? Os garros dela? Ah, eu não sei se foi eu ou foi ele. Ele chutou a bola lá pra longe. Ele pegou. Ai, meu amor. Ele pegou e chutou a bola lá pra longe, sabe? Ele chutou a bola lá pra onde? Né? Lá pra trás da minha cara. Aí ele pegou e me chamou. Aí ele pegou e me agarrou lá atrás da casa. Me deu um beijo. Nossa, como selinho, né? E ainda apertou um selinho de língua. E ainda pegou e fez assim, ó. Não, não foi assim. Foi assim, ó. Ai, não foi nada. E aí, gente, depois passou os dias, é, a gente tava, continuou junto, beleza. Aí, a gente pegou e começou a conversar bastante, ele começou a ir lá na igreja, começou a ir lá em casa. Aí ele não passava da sala, entendeu, gente? Porque eu era uma menina muito, tipo, pra esquerda. Morri. Pra direita. Eu era uma menina muito direita. Uma santinha mesmo. Mentira. E tipo assim, gente. Eu não gostava de qualquer coisa, entendeu? Pra mim era só um beijinho ali e pronto, entendeu? E porque eu tinha medo. Porque naquela época, né? Esse povo assim, ficava falando um monte de coisa. Falava que se pegasse lá, já engravidava. Para com isso. E tipo assim, né? Então a gente fica meio... E eu tinha 14 anos, gente, não falou idade, amor, quanto eu não tinha. Eu tinha 300 anos. Mentira, a gente tinha 14 anos, nós dois, porque nós fazemos aniversário no mesmo mês. A gente faz aniversário em maio, ele faz dia 1º de maio e eu faço dia 10 de maio. Então, tava a mesma idade. E a gente começava a ir na igreja, aí o pessoal da igreja começou a gostar da gente junto lá na igreja. Eu cantava na igreja e ele amava, né? E aí, nem acordava de manhã, gente. Ele. E aí, do nada, tipo, ele aparecia na escola dominical, sabe? Hã? É, você já foi na escola dominical, você não lembra, não? Ah. Na escola dominical da igreja? Fala. Escola bíblica dominical. Na escola dominical. Ai, bateu um trem ali. Então, pessoal, foi isso. Aí, depois a gente... Depois o quê? A gente saiu e foi tomar... Não, tem um bico ali. É... Cigarra. Aí, né, pessoal, a gente foi tomar sorvete junto, levando o nosso amigo. Então, gente, aí esse amigo nosso,
levou a gente pra... Levou não, ele não levou. Ele foi com a gente. Parou a crise. E a gente foi pra... Ai, 30 quilômetros. A gente foi pra sorveteria. Sorveteria. É... Aí, ela pagou um bolão pra mim. A gente passou muita vergonha lá. Dois. E eu dormi na casa da minha avó. Tinha que falar pra minha mãe que eu ia na casa da minha avó. Porque não sei o que, porque eu queria ver ele. Depois, a gente ficamos quatro aí juntos, né? Foi? A gente ficamos quatro meses juntos, mas ele é muito ciumento, até hoje ele é, entendeu? Muito ciumento. Muito ciumento! E acabou que a gente ficou largando. Beleza, a gente largou. Não, mentira, eu larguei. A gente largou. Foi a gente largou. Ai! A gente largou, tá? Beleza, a gente largou, entendeu? E... É, diz ele, né? Eu, na minha parte, sim, gente. Eu sim, gostava dele, sempre gostei. Por que é mentira? Porque se você me amasse, você teria deixado eu ir embora. Né, papai? A gente não pode passar pra mim, deixar você ir embora. A gente apoia, porque ela casou e o papai ficou lá. Mentira, gente. Eu tive um relacionamento, não é casar. Tipo, vamos pegar uma pessoa, beleza. Aí, a gente vai bom, mas nas minhas orações, eu sempre fui apegada com Deus, gente, tá muito alto. Assim. E nas minhas orações eu sempre falava que eu queria uma pessoa que fosse na igreja comigo e beleza e tá. E aí, depois de 5 anos, quase 5 anos, né, amor? 5 anos? 5 anos. Depois de 5 anos, o que aconteceu, amor? Ela veio atrás de mim. Achando que seria fácil. Foi muito fácil. Não foi não. Me chamando de amor. Mentira. Ai. Aí não, eu nessa época eu não tava na igreja porque eu tinha largado. Aí eu saí, eu nem na verdade não tava nem na igreja. E aí, gente, eu comecei a mandar mensagem pra ele, do nada assim. Aí, mandei mensagem no Facebook, pai, né? Não. Ele pegou, teve a capacidade de perguntar pra mim: oi, você. Assim, né? Não, não. Oi, você é amiga da Lohane? Ele, como assim, amiga da Lohane? Quem você achou que ela era? Amor, fala aí agora, eu não sabia, né? Fala, quem você achou que eu era? Posso contar pra ele? Você acha que tá no quê, cara? Ah! E ele, o que, perdendo? Hein? Quem você achou que eu era? Não sou. Fala, agora que eu tô meio... Agora que eu fui lembrar. Fala aí. Quem você achou que eu era amiga do Rony? Que amiga? Não, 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 não. Fala logo, é? Cadê a mãe? Fala logo, quem que é? Fala. Fala logo. Seca. Tá, mas beleza, depois conversa isso. Aí, né, ele pegou e falou pra mim: ai, achei que você era amiga da Lohane. Eu falei assim: não, aqui é a Darla. Ele falou assim: Darla! Se já tivesse a conversa até hoje, eu ia ler pra vocês tudo. E aí, né, ele pegou, começou a mandar mensagem. Aí, né, você sabe, né, já não quietou, né, porque ele começou a mandar mensagem sem parar. Mentira! Ele começou a dar em cima de mim, ele tava falando pra mim na casa dele, pra mim lá. E ele tava desviado da igreja também, né? Ele fumava na argila, né? Nessa época, nós também, todo mundo. Não, seu rabo! Eu fumava na argila. Tipo assim, gente, ninguém precisa saber se fumava bastasse. Agora nós somos novas criaturas. Mas é tipo assim, nós não ficamos muito indo na igreja. Mas eu prefiro, né? É... Ah, então, né? Aí... Ah, aí o que, amor? Ah, tá. Eu fui na casa da uma amiga minha. Eu dormi na casa dela. Aí eu peguei e liguei pra ele. Não sei nem o que era. Que hora... Ai, meu amor. Que hora que era? Acho que era umas 3 horas da manhã. E ele ia pro serviço, parece. Ia ficar de serviço no outro dia. E como tô vendo. Ah, meio que
Então, pessoal. Pá, aí, né? Eu peguei e liguei pra ele. Liguei pra ele. Oi, meu amor. Gente, foi a vergonha que eu passei. Eu liguei pra ele. Oi, meu amor. Não, você não vai falar, não, papai. Aí, né? Liguei pra ele, falei, meu amor. Aí ele começou a conversar comigo com uma vozinha tão deliciosa de mamãe. Gostoso. Aí ele, oi. É, tá me dando uma hora dessa. Onde você tá? Tá bom? Mentira. Com o outro. Mentira, tava na casa de Vitória. De uma amiga minha. Não é ela. Eu preciso do outro todo lá. É? Você tava com o outro lá? É? Pelo amor de Deus, né? Aí. Eu peguei, né? Falei com ele, ele ficou de serviço no outro dia e a gente começou a conversar. Aí que a gente começou mais ainda, você pegar um do outro. Aí, né? Ele começava a me ligar toda hora. Mentira! Ele começava a me ligar, me mandar mensagem, quer dizer, ligar não, me mandar mensagem toda hora, convidando eu ir pra casa dele. Todo dia ele falava pra mim: vem aqui em casa pra dar com a Neguine. Aí mandava foto, mandava um monte de coisa. Aí ele pegou, né? Ficou mandando foto, essas coisas. Ficava falando essas coisas pra mim. Aí, né, gente? A gente começou a ficar mais próximo, né? Para! Isso não! Vou tampar você com meu cabelão. Amor, não sabe disso. É sério, amor, para. Ai, cada mãe. Aí, né, pessoal, não repara de ficar toda hora mexendo no meu cabelo, não, tá? Tá bom? Morri. Eu tô gostando mesmo naquele live, tá? Morri. Então, pessoal. Aí, né, a gente começou a se pegar bastante. Aí eu falei que eu não ia na casa dele, que ele ia pra... Era pra ele lá na minha casa. Aí chegou lá que nem aquele cara da moça de Dona Maria. Dona Maria, deixa eu falar. Sua filha. Cala a boca. Aí, né, chegou de boneco lá em casa, uma camisa maior que ele, porque ele era magro, né, tava magro, desnutrido, sei lá por quê, né. Aí, né, casou comigo, agora tá aqui, ó, uma pancinha gostosa. Então você também tá com pancinha agora também, não fala nada não. Tô nada. Você também era só o chassi do rio. Então, gente. Chá. Como que é? Você ia falar errado. Então. Aí, né? Depois que ele foi em casa, aí eu falei, nossa, então ele veio aqui em casa porque alguma coisa ele quer, né? Mentira. Dá amor. Aí, a gente tomou um tereré, né? No copo de vidro. Para. Tereré no copo de vidro. É bom, né? Aí dei uns docinhos pra ele, né? Pra ele adoçar a boca, né? Mentira! Ela tava querendo adoçar outra coisa. Aí, né? Começou a pegar, beleza, mais ainda. E aí, né, galera? Eu peguei e fui lá pra casa dele já no mesmo dia. Mentira, eu tava TPM. Aí, né? A gente começou a conversar, aí eu entrei na casa dele lá, que é na casa da mãe dele, né? Que é a casa da minha sogra maravilhosa, beijo de sogra, não é? Um beijo no seu coração, sogra! Então, pessoal, aí, né, a gente começou... Aí eu entrei lá dentro, né, aí ele pegou e falou bem assim pra mãe dele. Mãe, como ele falava pras outras também, né? Mãe, lembra dela? Lembra dela? Não sei o que lá. Aí minha sogra só olhou pra mim assim. Não lembro, não. Aí eu entrei dentro do quarto dele, né? Com vergonha, com uma vergonha na cara, né? Mas entrar dentro do quarto, né? Do macho aqui, né? Peguei, entrei dentro do quarto dele, fiquei lá. Gente, olha, eu tava tão cansada que a casa dele era tão longe. Tipo, de bicicleta. Eu acabei deitando na cama dele. Aí, né? Adivinha, né? Mentira, mentira, não aconteceu isso não. Aí, a gente pegou e começou a brincar, não, conversar um com o outro, beleza.
Aí a gente começou a fazer, a fumar na guia, beleza, conversar, beleza, e tomar tereré. Eu até hoje, eu amo tereré, gente. Eu amo demais. Olha, tem até uma garrafa ali, a gente tá convidado pra quem quiser tomar tereré aqui em casa, é nóis. Então, aí, né, o que foi que falou? Tá chorando. Aí, né, pessoal? Logo nesse primeiro dia, gente, ele não queria que eu fosse embora, entendeu, gente? Vai sair, ele falou que tá falando com as outras. Tchau, gente, também não vou. Gente, tive que parar o vídeo aqui pra dar um tute pro Cauê, né? Pra quem sabe, tute é o mamá. Então a gente teve que fazer isso, porque ele tava muito chorando. Mas eu não sei se ele vai continuar. Então bora continuar o vídeo. Então, né, pessoal? Parei em que parte, amor? Parte. E você não deixou embora sua casa. Ai. Você aí. Você? Que nada. Então, pessoal, vou começar a falar porque eu falei que é atenção. Então, o pai dele vai ter que dar atenção e eu tenho que continuar aqui. Ih, gente. Não vou deixando muito like. Se inscreva no canal, você também fica porque eu sou muito legal. Vamos lá. Então, gente. E aí? Aí ele não queria deixar embora da casa dele, de jeito nenhum. Começava a falar um monte de coisa, mentira dele. Começava a dar a desculpinha dele, falando que se eu fosse embora, a gente ia terminar, que a gente não tinha nem nada, sabe? A gente tava começando a ficar junto. Olha pra tela, vem aqui, faz essa carinha. Aí, né? A gente tava começando a ficar junto, né? Tanto é que ela me pressionou pra pedir ela em namoro. Uai, ou pedir em namoro ou desenrolasse, né? Ou desenrolasse, desencalhasse, porque não ia ficar assim. Ah, você queria desencalhar. Fizeram uma encalhada. Desencalhar então. Nós dois. Não, a sua mãe era encalhada. A minha sogra tava falando pra todo mundo que nós já era casado, então. Ah, eu vivia dormindo lá na minha casa. Por que você não deixava eu ir embora? Ah, não veio nada. Meu pai ligava pra mim? Mentira! Meu pai ligava pra mim? Você quebrou essa cara, você vai quebrar essa cara! Menina, não vai dormir, não! Que não sei o que lá! Você vai sofrer depois! E não sei o que lá, esse cara vai deixar você! Mentira, ele tinha bola em mim porque essa menina era peça! Mentira! Mentira, gente, gente boa, legal, vocês já sabem, né? Vocês não conhecem, então. Então, gente, aí, né, eu não tava, eu dormi na casa dele, aí começou a dormir, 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 e a gente acabou se pegando, e a gente teve aquela brincadeira, gente, de quem falava que eu te amo primeiro. Ela falou. Não, a gente, nós dois começamos a falar primeiro. Gente, tô brincando, eu comecei a falar, de repente, né, eu, gente, lógico que ele tava com roupa, aí eu subi em cima dele, sabe? Mentira. Foi sim, ele tava com short, mentira. E eu peguei. Ele tava de short. Tá, ele tava, gente. Aí eu peguei e subi em cima dele. Eu subi. Para, você ficou aqui. Eu subi em cima dele e eu falei assim: que eu te amo. Aí eu, te amo, né? Eu te amo. Ele falou que me amava, gente. Né? Falou assim. Falou que me amava. Beleza, né, gente? Aí já todo mundo se ama lá, we call it loves, né? Aí, né? A gente ficou toda hora olhando pra lá, vocês já sabem que tem um espelho bem aqui, então eu fico olhando toda hora. Então, pessoal. Aí, né? A gente. Tem mais amor. Aí ele começava a ficar de serviço, né? Eu ficava desesperada porque eu já amava ele e aquela loucura, sabe? Eu já chorava, eu já sentia falta, eu já. Ela chorava por outro. Eu chorava por você. Por você. Aí, gente. Caralho, tem um bicho ali. Aí, né? Ele pegou. Aí eu ficava de serviço, eu não gostava, eu ficava muito triste, na verdade. Não é que eu não gostava, eu ficava triste porque. Eu tinha acostumado com ele. Ela amava que eu estava de serviço. Mentira! Ela amava, porque ela ia pros rolês e quando eu estava aqui, estava em casa. Mentira, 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 mentira. Então, gente. Ela já tá contando mentira. Aí, agora, né, vou te falar a verdade. Aí, né, galera, eu comecei a gostar muito dele, mais ainda que eu já gostava, já amava ele, né?
E aí a gente começou a se apegar muito. Eu falei, corta! Então, gente, aí eu peguei, fui lá pra minha casa, né? Lá pra minha casa, que é a casa do meu pai, né? Aí comecei a ficar lá, e ele começava a me mandar mensagem. Ele saía do serviço dele, ia lá me buscar lá em casa de bicicleta. Então, mentira. Tô? Você ia lá em casa me buscar de bicicleta, cara? Ai. Então, né? Eu peguei. Para, começamos a ir e tal, beleza? Aí, gente, ele mandou uma carta pra mim. Ele começou a fazer uma carta à noite. Era à noite, né? Você fez a carta à noite, irmã? Foi, né? Vamos lá na casa do outro. Cadê a carta, amor? Gente, ele fez uma carta pra mim e eu olhei só um pedaço dela. Ai, gente, agora cadê a carta? Ah, cadê o meu papai? Amor, cadê a carta? Ah, cadê meu papai? Amor, cadê a carta? Esse negócio aqui, nem sei do que é lá do quartel. E ele fez pra mim, olha aqui. Você está fazendo por mim o que nenhuma fez. Ah, entre dúvidas, né? Tava pensando nisso. Porque, né? O bem apareceu assim do nada na minha vida de novo, aí, né? Aí ele falou isso pra mim. É, tudo está tão favorável pra nós dois. Que parece que está. Parece que eu estou sonhando, ó, gente. Só essa parte que eu vou ler pra vocês, tá? Gente, depois eu vou. Ler só na parte. Não, eu vou ler depois pra eles, porque eu tenho que entender tudo que você escreveu. Porque a letra é bem pequenininha, gente, olha. Vocês podem ver que eu não tô mentindo. A letra é bem pequenininha, mas essas duas cartas veio de coração. E até hoje tá comigo, né? Beijo aqui, ó. Eu tenho várias cartas também que eu comprei. Não sei se a dele tá guardada. É, né? Tem carta até no guarda-roupa, mensagem, um monte de coisa minha, que eu fiz pra ele. Já fiz muita declaração pra ele também, tá, galera? Já fiz muito. Não fiz? Nossa, beleza. Já que você grava um vídeo e mostra, porque eu não sei que grava, que declaração você fez. Um deles. Faz joelho no chão, ele fez um casamento. Cara, adiantou alguma coisa? Adiantou alguma coisa, não? Ah, então, pessoal, a gente pegou, começou a ficar mais essas coisas, depois a gente conversou bastante pelo Facebook, pelo Messenger. E aí decidimos ficar junto mais próximo do outro. E aí o que aconteceu? Que ele veio pedir pra mim morar na casa dele. Aí eu peguei, gente, fui morar, né? Aos poucos fui levando minhas roupinhas. Minhas praias, minhas belezudas lá, levei embora pra casa dele. E a gente começou a ficar junto. A minha sogra me ama até hoje, ela me alava e me ama até hoje. Beijo, sogra. Beijo no seu coração. Aí, né? Ai, para! Pai, para! Ah, pai, para! Então, né? Esse rosto aqui na sua perna. É o cara lá que chupou. É sério. Vou dar uma chupada aí, você vai ver na onde que ele tem que chupar. Aí, né, pessoal? Para, amor. Isso aqui vai doer. Para. Isso aqui é do quê? Que roxo. Fala o que que é. Que roxo. Fala o que que é. Só roxo. Fala dos roxos. Fala dos roxos. Isso. Que roxo aqui? O cara deu uma mordida aqui. Sem querer. Ai, tá bom. Para, é sério, meu machado. Ai, amor, para. Ó, para. Para de briscar erro. Então, gente. Viu, você atrapalha saber onde que eu tô. Não faz isso, amor. Ele foi no carro.
tá? Me machucou bastante. Então, pessoal, aí ele me forçou a ficar na casa dele. Te forcei? Tô brincando. Ih! Então, né, Gabonis? Aí ele me forçou a ficar na casa dele, eu fiquei na casa dele. Tô brincando, gente, não forçou não. Eu fiquei na casa dele. Porque eu amava ele. Sabia que era pau. Porque eu quis, porque ele era o meu, né, amor na minha vida. Ele é ainda, né, lógico. Eu espero que seja, né? Não tenha outra no caminho. É, ele sempre tá assim, ó. Falando de outras, sabe? Então, não sei. Vocês acham que ele tem cara de fiel, gente? Deixa no comentário pra mim, que aí eu quero saber, sabe? Se esse vídeo for... não ser bloqueado pelo YouTube. Deixa lá no comentário pra mim, tá? Se o comentário não for bloqueado. Tá, aí depois de 4 meses, amor, a gente casou? Quanto tempo mudou? 4? Mais? Só sei que não durou 1 ano. A gente casada, a gente junto assim, né, amor? Aí ele virou em casamento e foi muito fofo, velho. Ele colocou... Aí, olha aqui, foi assim. A gente tava pensando em casar logo, né? Porque a gente tava na igreja e também porque, né? Tinha que casar, né? E foi uma surpresa pra mim. A gente foi na casa da minha avó. Aí eu voltei, né? Aí ele falou que tinha que ir lá na mãe dele. Inventou pra mim. Que ele tinha que ir lá na mãe dele, que não sei o que lá. Ai, ficou pra caraca. E aí, né? Ele aproveitou, gente. Ai, peraí, deixa eu colocar mais aqui pra cima. Aí ele pegou, gente, e colocou. E foi lá em casa, onde a gente morava. A gente morava lá no Maracanãzinho. Aí, né? A gente morava em outro bairro. E ele pegou. Ai, que louco! Louco! Ele pegou e foi lá em casa, né? E colocou a aliança dentro de uma caixinha. Não sei se ele comprou, não sei, gente. Essa aliança aqui. Ele colocou numa caixinha. E lá na minha casa tinha um. Maria, como que é o nome daquele negócio lá? A caixinha de espelho lá, do banheiro. Ele colocou a câmera dele, o celular dele lá pra gravar, ele tava gravando. Aí eu, né, eu fui escovar meu dente, né, como sempre, né, quase sempre, eu faço isso. Aí, né, eu abri lá a caixinha, tá, eu lá sendo gravada, eu, né, levei um susto, né, com aquilo. E eu peguei a aliança, que foi muito fã. Foi muito fofo, gente. E, gente, você não sabe de uma coisa, minha tia tava por trás disso. Aí ela começava. Foi tudo planejado deles dois. Porque, olha. Não. A minha tia começou a falar um monte de coisa pra mim no nosso relacionamento. Aí, né? Cheguei em casa e encontrei aquilo. E depois minha tia ligou pra mim falando sobre isso. Falei, nossa, beleza. Beleza, né, tia? Tia Márcia. Beijinha. Então, né? Aí a gente começou. E aí, de repente, já marcamos o casamento. A gente fomos lá no cartório, marcamos o casamento, casamos, né, Ben? Fala um pouco aí, né? Por que você tá dando atenção? Um pouco. Nossa, legal. Então, aí a gente pegou e... Depois, não sei de quantos dias depois do anel, demorou quanto tempo pra nós casarmos? Demorou 1 mês e pouco, a gente já casou no cartório, foi muito legal, foi muito, muito bom, muito leve. E foi isso, pessoal. Aí depois a gente casou, aí depois de quantos meses, amor? A gente teve o Cauê? Depois de quantos meses a gente teve o Cauê? É? Seis. 6 meses? Não. Gente, como que Deus é maravilhoso. Olha, Deus liberou um filho pra mim depois de... Liberou? Menos... Concedeu. Liberou, porque... Concedeu. Eu não pedi. Concedeu, né? Me deu um filho. Liberou, né? Eu falo liberou porque, tipo assim, ele liberou eu ter um filho depois do casamento, entendeu? Foi maravilhoso. Entendeu, gente? Maravilhoso.
E aí a gente teve o Cauêzinho, eu fiquei descobrindo que eu tava grávida. Se vocês quiserem saber como eu descobri que eu estava grávida, deixa lá no comentário, deixa muito like, eu já vou saber que vocês gostaram desse vídeo e que vocês querem saber como eu fiquei, como que eu descobri, como que eu fiz pra ficar grávida. Tipo, o que eu, se eu queria ou não queria, como que é, entendeu? O João deixando aí. Então foi assim, pessoal. Aí a gente tá junto até hoje, tô com a bênção de Deus aqui, meu Deus, aleluia. E eu sou muito feliz com a minha família. E eu tenho muito, tipo, que agradecer a Deus por tudo isso. Porque meu marido é muito gente boa. Ele é assim, gente, tipo assim, ele não gosta de aparecer muito nas câmeras, mas... Ele é assim, gente, eu não posso, né? Aos poucos ele vai vindo pro canal. Né, Beth? Assim ou assim? Assim ou assim? Você vai ligar. Mais ou menos, tá? Ele gosta, gente, mas tipo, você tem muita vergonha, tá? A gente vai passar, como todas as pessoas também, sem ter vergonha. Meu Deus, não dá pra falar, gente. Eu vou ter que falar pertinho da câmera com vocês, porque não tem como. Então, meus amores, ele esteve aqui lá pra fora, porque, tipo, tava fazendo muito barulho aqui, eu não tava conseguindo falar direito com vocês. E eu vou encerrar o vídeo agora. E eu espero que vocês gostaram muito desse vídeo. Onde tá a chave? Peraí, gente, vou pegar a chave do carro. Então, pessoal, eu tive que parar o vídeo rapidão de novo, porque eu tinha que procurar a chave aqui e eu não tava achando, entendeu? Então, pessoal, que nem eu tava falando, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem mais vídeo com o Guilherme, vou deixando lá embaixo, eu vou deixando muito like, porque aí eu já vou saber que vocês querem esses vídeos com ele. Eu tô pensando em fazer uma tag com ele, eu nunca, tipo, eu nunca, eu já, sei lá, uma coisa assim. E o que vocês acham, vão deixando aí pra mim. Eu tô muito, muito feliz, muito mesmo. Eu tô bem no começo, mas eu tô muito feliz por estar crescendo no canal. E é por vocês, eu agradeço muito a vocês por estar sempre comigo, tá? Aqui no canal, crescendo comigo. Agradeço muito mesmo, de coração. Eu bati 300 inscritos ontem. E, tipo assim, fico muito feliz pelas lives dos meus amigos, tá? Vão deixando no comentário seus nomes aí pra mim, que eu sempre vou estar lá, entendeu? Gente, dando força pra todos. Eu quero dar força pra todo mundo, que nem dá todo mundo dando força pra mim. E eu tô muito feliz pelas minhas amigas também conquistando os mil lá, tá? Batendo os mil lá de boa. Então vamos lá, pessoal, crescer junto e beijo pra vocês. Até o próximo vídeo.